you got me begging you for mercy. Up in my Lamborghini Gallardo, maybe go to my place and just kick it like Tybo, and possibly bend you over, look back and watch me smack that all on the floor, smack that, give me some more, smack that till you get sore, smack that, oh, smack that all on the floor, smack that, give me some more, smack that till you get sore, smack that, oh, up front style ready to attack now, pulling the park. Slow with the lockdown. Convicts got the whole thing packed now. Step in the club, the wardrobe intact now. I feel it on and crack now. Ooh, I see it all at back now. I'ma call them, then I put the mat down. Money no problem, pocket full of that now. I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Maybe go to my place and just kick it like Tybo. And possibly bend you over. Look back and watch me smack that. Espectadores da TVC, hoje mais uma vez aqui, agradecemos a audiência, o carinho de todos vocês. Hoje estamos com dois modelos famosos, que são Kleber Simões e Ivonete Liberato. Ivonete, que também é bailarina do Faustão, já fez vários trabalhos. Vamos conhecer um pouquinho da sua história, né, Ivonete? Fala pra gente como que é trabalhar com o Faustão, como é essa carreira de bailarina do Faustão. Não, na verdade, antes de ser qualquer bailarina do Faustão, eu sempre trabalhei com dança a vida inteira, desde criança. É uma coisa que eu gosto muito de fazer e que, assim, tem um amor muito grande por estar sempre dançando e estar trabalhando com dança. E essa oportunidade, no caso, de ter começado há 9 anos atrás, ter entrado pro Faustão, só foi pra realmente concretizar que era isso mesmo que eu queria. E eu trabalho lá há 9 anos, é um trabalho super legal, eu tenho... Todas as semanas começa a ter uma forma, criar coisas novas. Toda semana tem um musical novo, um artista novo, onde eu preciso dançar coisas diferentes. E isso vai me proporcionando cada dia mais, cada semana mais, uma vontade de continuar fazendo esse trabalho, que eu gosto muito de fazer, por isso que eu tô há 9 anos fazendo. O Ivonete Liberato, de volta aqui! Ô, louco, olha aí, ó! I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. Deep in my heart, you're really a part of me. I've got you. E agora o modelo Kleber Simões. Kleber, conta pra gente um pouquinho dos seus trabalhos,
que você já fez? Como é a sua carreira? É, o meu foi engraçado. Eu, há 6 anos atrás, tinha um concurso Garoto Carioca. Aí eu, sem dinheiro para fazer um book, falei, pô, vou fazer esse concurso, que o prêmio seria um book. Achava caro na época para mim, né, garoto. Aí participei desse concurso sem perspectiva nenhuma de ganhar. Aí fiquei entre os 3 últimos, fui para Recife, até que eu ganhei. Ganhei o concurso, fiz o primeiro book, aí engrenei. Hoje em dia, graças a Deus, peguei alguns trabalhos legais, que foi Nova Skin. O novo vírus está se espalhando no verão. Veja as imagens. Nova Skin! O Pega Leve tá pegando! Uma boa noitada. Se beber, não dirija. Aqui com o Jado já fiz alguns trabalhos legais, publicidade, foto. Mas agora, depois desse novo book aí que eu peguei meu, tô pegando muitos trabalhos legais. E espero daqui pra frente realizar meu sonho, que é pegar uma foto, um catálogo bem lá em cima pra poder estourar. Você também participou da Dança dos Famosos. Como que foi? Como é participar da Dança dos Famosos? É muito legal, assim, é uma responsabilidade muito grande. No momento que você tem que ensinar um outro artista durante uma semana uma modalidade de dança, assim, cada semana é uma modalidade. Uma semana é forró, outra semana é samba de gafieira, outra semana é bolero. Então, assim, você cria uma responsabilidade e uma amizade toda semana com aquele artista. Então você precisa estar não só ligado no que você está ensinando, mas na confiança que você vai estar passando para esse artista. Então você vai estar ali como instrutora e também como amiga. E assim, para mim foi uma experiência maravilhosa. Eu fiz com o Robson a 3ª edição do Dança dos Famosos. Nós ganhamos, foi bem legal. E assim, porque realmente teve muita vontade de fazer uma boa coreografia e um bom trabalho da minha parte. E da parte dele, assim, teve um empenho, como um atleta, né? Teve um empenho máximo da pessoa que ele realmente é. Uma pessoa muito empenhada em fazer tudo muito bem feito, com muito afinco. E por isso que deu certo. Eu acho que é legal por isso, porque tem um desafio. A Dança dos Famosos torna um desafio para nós, que estamos no Faustão só dançando ali. E a Dança dos Famosos torna um desafio para as bailarinas. Kleber, fala pra mim quais os trabalhos que você já fez. Você falou que fez um trabalho, um book pra Skin, não é isso? É, trabalho eu fiz bastante. Mas nenhum ainda que chegasse num patamar bem alto. Entendeu? Que é onde eu quero chegar. Eu fiz catálogo da Hermes, Sol da Barra, comercial vários, que é publicidade, que é todas as telefonias eu já fiz, Oi, Tim. Agora, recentemente, fiz Coca-Cola agora pra Copa do Mundo de 2010, fiz o principal. Então, quando começar a ir pro ar aí, vai repercutir bem. Já é um bom trabalho, né? Você gosta mais, mas você quer fazer catálogo, né? É, o meu forte mesmo é foto, entendeu? Ah, catálogo. Entendi. Esse publicidade foi pela grana, entendeu? Ah, não pelo minha paixão, que é foto. Oh, yeah. Did you ever wish you could get back something that you did in your past? If it wasn't for me, I know what we had was definitely gonna last. I admit that we say some things we don't mean when we're mad, but I realize that I've been foolish. I never should have.